mais um Câmara em Destaque, o programa que você, telespectador, tem a oportunidade de conhecer de perto o trabalho realizado pelos vereadores assisenses. E hoje aqui comigo eu recebo o nosso presidente da Câmara, o vereador Sargento Valmir. Seja bem-vindo, Sargento. Paula, telespectadores, quem nos ouve, é uma satisfação poder estar usando esse espaço para novamente entrar em contato com todos vocês para falar um pouquinho mais da Câmara Municipal, um pouco mais do dia a dia da política local e do que estamos fazendo para que os assisenses tenham uma melhor qualidade de vida, o desempenho da Câmara e o desempenho pessoal deste vereador. É, perfeito, vereador. O vereador Valmir, ele está no seu segundo mandato, dessa vez como presidente da Câmara, e eu gostaria que o senhor começasse então a entrevista a falar um pouco mais de como é essa experiência de presidir a Casa de Leis. Pois bem, nós em 2012 nos colocamos à disposição da sociedade e fomos eleitos para aquela legislatura. Eu tive a oportunidade de ser secretário em 2013 e em 2015 fui o vice-presidente na administração do então presidente Gordinho. E agora, em 2016, assumo novamente, né, o meu segundo mandato. E numa eleição bastante disputada, nós conseguimos a presidência da casa, juntamente com o Timba de vice, Vinícius Simi de secretário e o Carlos Binato de segundo secretário. A proposta é manter os andamentos da casa como estava sendo feita, por quê? Porque a administração dessa casa, a cargo da Daniela e todos os seus funcionários, está funcionando como um relógio, está tudo perfeito aqui dentro, né? Não tem muita coisa para ser melhorada. Evidentemente, um presidente chega e dá um toque pessoal em alguma e outra coisa, mas na parte estrutural, cada setor tem a sua responsabilidade e está andando perfeitamente. A diferença é que, como vereador, você tem mais tempo para estar indo nos bairros onde os problemas estão, você consegue participar de mais reuniões. Já com a presidência, você, além do regimento, né, da lei orgânica do regimento, você tem a obrigação de estar presente aqui, mesmo porque tem muitos atos que precisam ser administrados, assinados, né? Tem o problema de compras, licitações. Então você tem que estar sempre atento nas coisas internas e recebe muitas visitas também. Você atende a sociedade aqui durante a semana. Então a diferença principal é essa. Você, como membro da mesa, né, como presidente ou membro da mesa, você tem algumas atribuições a mais para poder administrar e deixar os outros 14 tranquilos para fazer a função da vereança, né? Então é uma dupla jornada, mas até o momento gratificante. É, além da presidência da Câmara, o Sargento Valmir continua vereador. Então, ele ainda continua fazendo os seus requerimentos, as indicações, para atender, fazer melhorias na cidade e preservar o bem-estar da população, não é mesmo? Perfeito. Não com a intensidade que a gente gostaria, né? Por conta do que eu já disse anteriormente. Mas sempre que um problema chega até a minha pessoa, nós despachamos e fazemos em forma do que o regimento nos permite. Ou seja, quando é um problema mais simples, a gente faz a indicação. Nós indicamos ao executivo que uma rua precisa ser asfaltada, uma lâmpada precisa ser trocada, uma melhoria num órgão público precisa ser feita, numa escola, num posto de saúde, enfim. Quando é um problema assim de fácil resolutividade, a gente faz em forma de indicação. Quando é algo que a gente precisa de ter uma resposta, um feedback do executivo, a gente faz em forma de requerimento. Então a gente requer informações sobre um determinado assunto. Ou a gente propõe que o executivo nos encaminhe a determinado tipo de lei ou um estudo de algum assunto. Então, e tem a parte que nós também temos a oportunidade, através do nosso regimento, de homenagearmos pessoas, entidades que se destacam na sociedade. Assis, uma cidade centenária, com mais de 100 mil habitantes, é comum nós vermos assisenses sendo destacados na mídia local, regional e, graças a Deus, em mídia em âmbito nacional. Então é nessa oportunidade que o vereador tem de apresentar uma moção de congratulações e aplausos para essa pessoa.
E também quando é disponibilizado pela prefeitura um novo loteamento, alguma coisa, um empreendimento, cabe à Câmara Municipal estar denominando essas ruas. Então, as homenagens que são feitas para os nossos assistentes, dando nome de ruas, é também através dos vereadores. É uma coisa importante para que o carteiro entregue a sua correspondência, para que a conta de luz chegue, a conta de água chegue, as ruas de uma cidade têm que ser denominadas. Essa é a função também do legislativo. Então, indicação, moção, requerimentos, tudo isso é o trabalho do dia a dia do vereador, sem esquecer a função fiscalizadora que nós exercemos. Os 15, além de tudo isso, tem que estar sempre atento onde cada secretaria está gastando dinheiro público, se aquilo está revertendo em benefício para a coletividade, para a comunidade, tá? Então, sempre o vereador tem que estar atento em fiscalizar os atos do executivo. Perfeito. Uma ótima explicação para você que está aí em casa acompanhar como que é o dia a dia do vereador aqui na Câmara Municipal. E voltando aos requerimentos apresentados pelo Sargento Valmir, nós temos um especial que diz respeito à questão dos uniformes para as crianças da rede pública de ensino, que hoje não é feita essa distribuição gratuita. Né, os pais que gostam, que querem que os seus filhos estejam uniformizados, têm que garantir esse uniforme com recursos próprios. O senhor poderia discorrer sobre esse assunto? Com certeza, mesmo porque, Paula, esse assunto eu já coloquei em baila durante a legislatura passada, 2014, 2015, 2016. Eu apresentei requerimentos junto ao Executivo e à Secretaria da Educação à época, pedindo, né? E não é só um pedido assim, olha, é bonito. Existem várias questões que me levaram a estar pleiteando a questão da distribuição dos uniformes. E entre essas questões, eu vou citar só algumas para não ser assim, para não delongar muito. O principal é a questão do bullying. A gente sabe que muitas crianças que vão para a escola são de diferentes classes sociais, né? E aí uma criança vai para a escola com a roupinha mais velhinha, já um pouco remendadinha, e aí outras crianças já vão com a roupa mais de grife, uma outra. Então, existe o bullying. Segundo ponto, o inspetor de aluno, a diretora, os professores, quando detectarem alguém intruso na escola, sem uniforme, fica fácil de agir. E para e passo, se detectarem um aluno uniformizado no horário de aula fora da escola, também fica fácil de estar agindo. Então, por essas e outros motivos, foi que eu sugeri que a Prefeitura Municipal, através da Secretaria Municipal da Educação, tivesse fornecendo, a exemplo de tempos antigos, outras administrações, os shorts, a calça, a blusinha, a camiseta, um tênis, uma meinha, para que essas crianças da rede municipal fossem todas devidamente uniformizadas. Não tive êxito na empreitada nos anos anteriores. Agora, com a administração nova, renovado, Zé Fernandes, a professora Dulce, né, na Secretaria da Educação, espero que consigam recursos através ou do Fundeb, ou do Tesouro, ou de algum outro fundo estadual. Por que outro fundo estadual? Porque também fiz uma pesquisa e descobri que Platina, Tarumã, Marília, Maracaí, outras cidades, elas entregam uniforme. Então, se é possível para outras cidades, temos que descobrir de onde vem esse recurso para que assim também façam o mesmo. Eu faço votos que, se não esse ano, porque já estamos em março, né? Mas que seja deixada uma verba orçamentária, quando vir a lei para essa Casa de Leis, para que o próximo ano nós consigamos sensibilizar a Secretaria da Educação para que distribua os uniformes. Muito importante essa preocupação do vereador. Outro requerimento de autoria do vereador Sargento Valmir é em relação ao Wi-Fi livre em Assis. Essa proposta pretende implantar o sinal gratuito da internet nos principais pontos públicos da cidade, principalmente nas praças, para que a população possa usufruir da rede mundial de computadores. O senhor acredita que dessa maneira haveria uma democratização na informação? É o principal ponto que levou-me a fazer esse pedido para o executivo. Hoje a internet move o mundo, né?
Tudo hoje é movido através da rede mundial de computadores. Então, entendo que essa democratização é importante. A Câmara Municipal, durante as sessões e durante o seu expediente, disponibiliza o Wi-Fi livre aqui no plenário, né? E eu entendo que essa medida não é nada também original, né? O vereador, ele não precisa inventar a roda. O que nós precisamos é ter conhecimento e buscar onde está funcionando algumas coisas positivas. E eu percebi que em São Paulo já há muitos anos funciona assim, o Wi-Fi livre em São Paulo e outras cidades do porte de Assis também tem. Então, estou solicitando para que o prefeito nos encaminhe um projeto de lei para que o Wi-Fi seja disponibilizado, a princípio, principalmente nas praças de maior circulação e depois isso seja estendido. E, quiçá, isso também vá para as escolas. Eu fiquei sabendo que recentemente aí temos um estado, se não me engano, Espírito Santo, que já está disponibilizando o Wi-Fi livre em todas as escolas da rede municipal, porque as professoras precisam de ter esse contato. Na hora do intervalo, o aluno pode ter esse contato para alguma pesquisa, para alguma comunicação. A gente tem que acompanhar a evolução, né? Tudo tem o seu limite, o seu horário, o seu tempo, mas eu entendo que seria de grande valia se a gente conseguisse disponibilizar. E aí vai atender, por exemplo, Paula, vendedores, mandar o seu pedido para a empresa, vai poder proporcionar consultas bancárias, enfim, até mesmo rede social, por que não, né? Então, eu defendo a implantação do Wi-Fi livre na nossa cidade e em todos os âmbitos. Inclusive, o prefeito poderia estar pensando, então, por que não começar nos órgãos públicos? Um posto de saúde, enquanto você está esperando a sua consulta, você pode estar ali navegando, recebendo um e-mail, mandando um e-mail, né? Fazendo algumas pesquisas enquanto você aguarda no posto de saúde. Então, eu acho interessante a ideia. Legal. Bom, nós já estamos nos encaminhando para o final do bloco e nós vamos deixar para o próximo para a gente conversar em relação ao serviço de oncologia no Hospital Regional de Assis, um assunto muito debatido durante essa semana na cidade, e também a suspensão do Vale Alimentação dos aposentados e pensionistas, num esforço conjunto entre o executivo e o legislativo para contornar essa situação. Então, não saia daí, que daqui a pouco nós voltamos com mais do Sargento Valmir Dionísio. Até lá. Aí, galera, você já conhece o novo ensino médio? Essa proposta que está todo mundo comentando por aí. Sabia que ela foi baseada nas experiências de vários países? Países que tratam a educação como prioridade. E que ela vai deixar o aprendizado muito mais estimulante e compatível com a realidade dos jovens de hoje? Pois é, agora além de aprender o conteúdo obrigatório, essencial para a formação de todos, e que será definido pela Base Nacional Comum Curricular, já em discussão. Eu vou ter liberdade de escolher entre quatro áreas do conhecimento para me aprofundar, tudo de acordo com a minha vocação e com o que eu quero para a minha vida. E para quem prefere terminar o ensino já preparado para começar a trabalhar, poderá optar por uma formação técnica profissional, com aulas teóricas e práticas. Acesse o site, participe das discussões. Agora é você quem decide o seu futuro. Ministério da Educação, Governo Federal, Ordem e Progresso. Voltamos com Câmara em Destaque, ainda com o vereador Sargento Valmir, e agora nós vamos falar sobre a problemática da oncologia no Hospital Regional. Assis esteve perto de perder o serviço e houve uma força-tarefa, uma comitiva grande formada entre vereadores, o presidente da Câmara, o prefeito, vice-prefeito e outros prefeitos conveniados do CIVAP para tentar resolver essa problemática. Nos conte um pouco mais sobre isso, Valmir. Muito bem. Precisamos então de retornar para o ano de 2016. Que eu também era vereador, e tivemos uma triste notícia que em julho de 2016 o Hospital Regional de Assis havia rompido o convênio com a Famema, ou a Famema rompeu com o hospital, enfim,
os médicos da FAMEMA retornaram para Marília, né, que é da Faculdade de Medicina de Marília, e aí a CIS, onde tinha esse atendimento no setor de oncologia, ficou seriamente prejudicado naquele fatídico mês de julho. Coincidentemente, por obra do destino, aconteceu que logo no mês de agosto, uma comissão do Ministério da Saúde de Brasília esteve presente na cidade de Assis para fiscalizar o serviço de oncologia. E naquela fase de transição, detectou-se alguns pontos negativos em desfavor do setor de oncologia. Embora tenhamos um trabalho bastante bonito por parte do hospital e principalmente da Associação dos Voluntários de Combate ao Câncer de Assis, a AVCCA, e onde dezenas de voluntários prestam serviço para os pacientes e familiares que tratam, né, com a quimioterapia aqui em Assis, o relatório foi para o Ministério dizendo que Assis não se enquadrava dentro do perfil para continuar como o NACOM, como atendimento ao serviço de oncologia. Aí, no mesmo mês de agosto, preocupado com a situação, o regional procurou o CIVAP fez um convênio com o hospital, autorizado pelo Estado, a Secretaria Estadual de Saúde autorizou, o CIVAP fez um edital, contratou médicos, a associação reformou uma ala, os pontos que estavam marcados no relatório como negativos foram solucionados, foram sanados, ou seja, a radiografia que nós tínhamos do setor em julho, agosto, hoje está totalmente reestruturado e encaminhado. E em dezembro saiu uma portaria, uma resolução, dizendo que a CIS manteria o credenciamento. Então estávamos tranquilos até agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro. Pois bem, virou o ano, agora em fevereiro veio a notícia de que a CIS seria descredenciada. Novamente vem à baila a possibilidade de descredenciamento, né? Diante desse fato novo, as lideranças se reuniram, principalmente o CIVAP. Aqui a gente tem que dar crédito a quem merece crédito, né? O prefeito da cidade de João Ramalho, o Vaguinho, convocou todos os prefeitos do CIVAP. O prefeito José Fernandes, após uma reunião no seu gabinete com a diretora, também tomou frente do evento, e dessa reunião resultou que algumas coisas seriam feitas. Bom, dentro dessa perspectiva, soube-se que o governador viria para Lins na sexta-feira próxima passada, retrasada. Aí uma comitiva foi formada e nós fomos para Lins. O governador ficou surpreso, viu aquela quantidade de pessoas, dezenas de prefeitos, vices, vereadores. Assis esteve representado com 8 vereadores lá, né? Eu estive lá na companhia de mais 7. E aí as voluntárias do câncer, foi feita toda uma explanação do ocorrido, ele entendeu, ligou para o secretário de Estado, o Dr. Davi Uip, e solicitou do mesmo um empenho para que mantivesse a CIS e que credenciasse Ourinhos também. Perfeito. Nós vemos aqui, então, como que essa força conjunta conseguiu reverter um quadro que ia trazer muito prejuízos, principalmente aos pacientes que sofrem com câncer, suas famílias, e que agora, com a garantia do governador Geraldo Alckmin, esse serviço será feito, continuará a ser mantido no hospital regional. Eu entendo, Paula, que a primeira coisa que tem que ser pensada é exatamente isso que você falou, na qualidade de atendimento para o usuário, né? A principal razão da existência de um serviço de oncologia numa cidade, Assis, por exemplo, que já funciona há 13 anos, é dar o atendimento para essas pessoas num momento de debilidade de saúde, onde não só o paciente, como toda a família fica abalada. Então, em nenhum momento isso deveria se tornar um caso político. Isso é uma questão de saúde pública. Assis tem um hospital regional que é 100% SUS.
É um hospital do estado que está localizado aqui e atende 25 municípios. Então, o atendimento aqui em Assis, quando precisa de radioterapia, aí precisa ir para Marília, para Jaú. Então, o desgaste desses pacientes para ir para Marília, para Jaú, é muito grande, né? Fisicamente, psicologicamente, economicamente. Para o município existe um gasto, Paula. Então, eu entendo que se nós perdêssemos o credenciamento aqui em Assis e fôssemos ser atendidos por Ourinhos, em que pese que Ourinhos também mereça ter o seu para atender as pessoas de lá e da macro região de Ourinhos, imagina se atende aqui, por exemplo, 60 pessoas dia. Como é que faria para deslocar essas 60 pessoas para Ourinhos? Aqueles mais carentes. A prefeitura teria que disponibilizar quantas ambulâncias para fazer esse serviço? O risco na estrada, o custo disso. Então, eu entendo que o governador foi sensível, foi inteligente, e o secretário, espero que atenda a ordem do seu mandatário, né? Que continue Assis credenciado e que Ourinhos também fique. Porque aqui eu quero aproveitar o espaço para dizer que teve um deputado federal que, infelizmente, fez uma fala pedindo para descredenciar Assis. Foi infeliz demais. Qualquer político poderia estar pedindo para ficar na sua cidade, assim como nós fizemos, mas jamais pedir para descredenciar uma outra região, né? Então, eu não quero jamais que descredencie Ourinhos ou descredencie Tupã. Precisamos de ter mais. Eu entendo a lei, entendo que um município, uma região, deva ter 400 mil habitantes para fazer jus a ter um aparelho. Tudo isso é compreensível. Mas não é compreensível a gente pedir para descredenciar uma cidade para beneficiar outra. Isso, como político, jamais faria e jamais farei. Perfeito. Muito boa a explanação. Ficou muito bem explicado para você ir de casa. Então, nós temos aí a garantia do governador que o serviço vai continuar e que também será atendido na cidade de Ourinhos. Então, nossa região só tem a ganhar com esses dois centros de oncologia. Sim. E temos ainda Tupã e Marília. Então, serão 4 centros, né? Para um público estimado em um pouco mais de 900 mil pessoas nessas 63 cidades. Essa é uma boa notícia aos pacientes aí que sofrem com a doença, que podem encontrar o tratamento aqui na nossa região. Valmir, vamos passar agora para um outro polêmico, né, assunto que gerou grande embate aqui na cidade, que é em relação à suspensão do Vale Alimentação para os pensionistas e aposentados municipais. Essa resolução foi feita por meio de uma súmula, né, vinda do STF, e o prefeito de Assis acatou. Mas isso aconteceu de uma forma que pegou todos de surpresa, não é mesmo? Sim, infelizmente, foi um assunto que veio à tela, né, veio à baila aí, e todos foram pegos de surpresa, como você disse. É preciso destacar que Assis, desde 2003, tem uma legislação municipal, uma legislação própria, onde o prefeito, na época, Carlos Nobre, estendeu para os inativos a possibilidade de estar recebendo o PAS, o Plano de Auxílio de Alimentação, né? E aí, quando ele estendeu isso para os inativos, em 2003, isso não gerou tanta polêmica. E aí, durante a sua administração, durante a administração do Dr. Ezio, por 2 vezes, 8 anos, e durante a administração do Ricardo, esse plano foi pago. Mas, não só da Prefeitura de Assis, mas em âmbito nacional, haviam vários questionamentos, né? E chegaram esses questionamentos até o STJ. E aí, através de uma súmula vinculante de número 55, que tem o poder de lei, decidiu-se em 2016, que vale alimentação é somente para quem está na ativa. É uma forma de compensar, ajudar o servidor na sua alimentação durante a ativa. Inclusive, só pode ser pago 22 dias no mês, não é os 30 dias. Então, é um valor que fraciona durante os dias trabalhados. Ponto.
foi feito um apontamento para essa casa, né? E essa casa, com esse apontamento do Tribunal de Contas, encaminhou uma documentação para o Sisprev. Ponto. A Prefeitura Municipal de Assis também recebeu o apontamento, comunicou para o Sisprev. A expectativa. O Sisprev deveria fazer uma reunião com o seu conselho, tomar uma atitude, fazer uma comunicação para todos os aposentados, inativos e pensionistas e explicar para todos que, devido à súmula vinculante 55, no próximo mês deixariam de receber. Não sei o motivo que não foi feita essa reunião e não foi comunicado. Os servidores inativos e pensionistas chegaram no banco e estava faltando dinheiro. Imagina a situação de uma pessoa que já depois de trabalhar 35 anos está aposentado e aí está faltando os seus R$ 333. Justa a reivindicação. Quero aqui agradecer a participação do sindicato, que teve fundamental importância na resolutividade da questão. Foi para a prefeitura, conversou com o prefeito me ligou, conversamos, fizemos uma reunião e o caso foi resolvido através de um projeto de lei. O prefeito encaminhou em regime de urgência especial, a Câmara acatou esse regime de urgência especial e na última sessão, agora dia 6, foi votado um projeto que concede aos inativos um abono, que tem validade até 31 de dezembro. E vai ser renovado todo 31 de dezembro pela atual administração, que supre exatamente os mesmos valores do PAS, veio para o abono. Vamos entender, então. O PAS, que é o Programa de Alimentação, né, do Servidor, enquanto Programa de Alimentação, não poderia ser pago ao servidor inativo, que quer dizer que não está trabalhando, o aposentado, o pensionista. A partir do momento que esse projeto de lei foi aprovado e ele foi transformado em abono, agora esse pagamento é legal. Sim, agora esse pagamento é legal e ele está desvinculado da questão vale alimentação, auxílio alimentação e PAS. Não tem mais nada a ver. A prefeitura tinha essa verba orçamentária, né, já destinada para esse fim, já estava no orçamento. Então, para atender o STJ, atender os apontamentos do Tribunal de Contas e para não dar nenhum problema de improbidade administrativa, tanto para o prefeito quanto para o presidente da Câmara, nós obedecemos à lei. Suspendeu-se o Vale Alimentação, o Auxílio Alimentação e o PAS. Está suspenso. Agora, o servidor vai ser prejudicado depois de 35 anos? Não. Qual que foi o remédio jurídico? Criar um abono. Então, para o servidor, não mudou nada. Ele não perdeu e não ganhou. Para a administração, está atendendo o Tribunal de Contas e está atendendo o STJ, extinguindo o Vale Alimentação para o servidor e para o pensionista. Eu estive presente na reunião, na assembleia que teve aqui entre o sindicato e os aposentados e pensionistas, que aconteceu aqui na Câmara, em que o presidente do sindicato, Valmir Dionísio, e o secretário Luciano Bergonço transmitiu essa notícia aos aposentados. Como é que foi essa assembleia? Olha, Paula, eu fiquei assim até emocionado, porque a Câmara Municipal de Assis, ela estava com o seu plenário totalmente tomado. Tinham, com certeza, mais de 200 aposentados entre inativos e pensionistas. Eles estavam ávidos por uma notícia boa. E quando o presidente do sindicato, Paulo Cuca, e o Luciano Bergonço, representando o prefeito Zé Fernandes, deram a notícia, a gente percebeu no semblante, no olhar e na alegria deles em recuperarem aquilo que eles haviam perdido, né, na data dos seus pagamentos. E a promessa da prefeitura foi que, na quarta-feira, a partir das 10 horas, né, o valor estaria já acreditado em suas contas. Então, foi um momento difícil, um momento que talvez, ao meu ver, faltou um pouco de comunicação, um pouco não, faltou comunicação, né, para com os aposentados,
mas teve um final feliz. Vale destacar também que todo esse processo entre a suspensão do benefício do Vale Alimentação e a aprovação e pagamento do abono junto com a aposentadoria transcorreu em uma semana. Então, a gente precisa destacar a velocidade, a rapidez e, mais uma vez, a união entre o Executivo e o Legislativo para sanar esse problema e voltar a pagar o que é devido ao aposentado, que isso ajuda em vários sentidos, na alimentação, na compra de um remédio, num tratamento de saúde. Até mesmo um lazer, por que não, né? É, também. Perfeito, Valmir. Então vamos passar para falar sobre o amor exigente e a prevenção às drogas, um trabalho que o senhor tem acompanhado de perto. Sim, é com bastante orgulho, né? Com bastante tranquilidade que eu sempre volto a esse tema. Por quê? Porque é um tema polêmico, é um tema difícil e uma satisfação saber que em Assis temos aí um grupo de voluntários, né, que estão aptos a estar fazendo a prevenção às drogas em nossa cidade. E para e passo também está fazendo o apoio, né, para a recuperação de quem já se envolveu com as drogas. Está fazendo aí a parte primária, secundária e terciária, ou seja, a prevenção antes que coisas ruins aconteçam, fazendo a prevenção quando da idade de conhecer as drogas e aqueles que infelizmente já conheceram, já estão dependentes, viciados, ajudá-los a se resgatar e voltar para a sociedade. O Amor Exigente funciona aqui em Assis já há 17 anos, Paulo, e é uma proposta nacional que já está no Brasil há 32 anos. Então, é uma proposta de mudança de qualidade de vida, onde você muda e aí aquilo que está em sua volta também muda. Tá? Então, não é só falação, é um grupo de ação. E nós atendemos lá famílias que querem se prevenir, aquelas que, antes que as coisas ruins aconteçam, elas saibam lidar, famílias que o problema está instalado, e famílias que estão com seu ente querido já numa clínica de recuperação ou indo para uma clínica de recuperação. Então é um trabalho voltado para as famílias, né? É uma proposta de melhorar a qualidade de vida das famílias. Dentro do Amor Exigente, as famílias elas são atendidas em rodas de conversa, com apoio psicológico? Como que funciona isso? Então, é uma maneira assim, de auto e mútua ajuda. É bastante empírica. Nós temos um processo de funcionamento que é o mesmo no Brasil todo. São mais de 11 mil voluntários. Aqui em Assis, funciona assim. Você frequenta a primeira vez e aí você participa de uma preleção, de uma palestra com o grupo todo, todo mundo junto. Então é dividida essa preleção em espiritualidade, que é ecumênica, pluralista. A gente faz uma parte de espiritualidade, não falamos em reunião, mas na segunda parte nós nos reunimos separadamente, dividimos, fracionamos em subgrupos para fazer essa proposta. E fica aqui pertinho, na Rua Barão do Rio Branco, 250, do lado da Escola Carlos Alberto, toda quinta-feira, 20 horas. Vá conhecer a proposta, vá ser voluntário, vai saber como evitar que coisas ruins cheguem na sua família. Legal. Nós estamos nos encaminhando para o encerramento do bloco. Deixo aqui os meus agradecimentos ao Sargento Valmir. Este fim de semana aconteceu no tiro de guerra a solenidade de admissão de novos atiradores, com 100 novos atiradores. Valmir Dionísio esteve presente representando a Casa de Leis. Muito obrigada, Valmir, pela participação, pelos esclarecimentos de todos esses assuntos que nós abordamos aqui e deixo as suas considerações. Eu que agradeço, Paulo, agradeço toda a equipe técnica aqui da Casa de Leis, um especial abraço para o Márcio, para o Tiago e para todos que estão envolvidos aqui com a parte de imagem e som. Saber do meu respeito e admiração por todos os funcionários dessa casa, com esse presidente no momento. E dizer para vocês que tem um perfil na rede social, tem aqui a ouvidoria da Câmara, que vocês podem enviar sugestões, podem enviar suas reclamações, suas críticas. Vai estar aí na tela depois, né, o endereço do e-mail e do contato.
Então, e também me coloco à disposição. Aqueles que quiserem conversar com o presidente, trazer uma reclamação, uma sugestão, um elogio, pode estar agendando aqui e nós atendemos todos vocês aqui com o maior orgulho. Que Deus abençoe a todos os assisenses e a região que nos assiste e vamos continuar pedindo a sabedoria divina para poder melhorar a qualidade de vida de Assis, tornar uma cidade mais justa, mais fraterna e uma cidade que a gente consiga minimizar os buracos, consiga levar o remédio nas farmácias, os médicos nos postos de saúde e as vagas nas creches e tudo isso apoiando, fiscalizando e cobrando o nosso executivo que está bem desempenhado com o Zé Fernandes e o Márcio e o seu secretariado. Um abraço a todos, obrigado Paula pela entrevista. Obrigada mais uma vez e não saia daí que nós voltamos já com Câmara em Destaque. Obrigado por compartilhar mais um sorriso. Obrigado por permitir que famílias inteiras renovem as esperanças. Obrigado por possibilitar que mais uma pessoa tenha saúde para agradecer e para fazer parte desse gesto. Obrigado. Doar sangue é compartilhar vida. Seja também um doador de sangue e junte-se a essa corrente de gratidão. É simples, é rápido e faz bem a todos os envolvidos. Voltamos com a segunda parte do Câmara em Destaque e ao meu lado eu recebo o vereador Reinaldo Anacleto, Reinaldo da Cremos. Tudo bem? Seja bem-vindo. Tudo bem, muito obrigado pelo convite. Espero que nós possamos ter uma conversa aqui bastante positiva. Reinaldo, por que Reinaldo da Cremos? Explica para nós a sua relação com a entidade e como que ela atua aqui na região. Reinaldo da Cremos, porque no ano de 2000, eu chegando em Assis, eu fundei essa comunidade, que é uma comunidade, que é uma instituição, é uma comunidade terapêutica, que trabalha no segmento de recuperação, tratamento de dependente químico de álcool e drogas. Por isso que é Reinaldo da Cremos. E essa casa de recuperação, ela está aí na cidade há 17 anos, né? Como que funciona esse tratamento? A comunidade terapêutica Cremos, ela é uma comunidade terapêutica voluntária, onde as pessoas que desejam ajuda, elas nos procuram e depende muito do querer, da vontade de cada indivíduo que nos procura e passa por uma triagem na própria instituição para que seja admitido num tratamento que é um período de 6 a 9 meses. Mas ela é uma comunidade voluntária e não involuntária. Legal, Reinaldo. E quais são as formas de tratamento que são oferecidas pela Cremos? Então, a Cremos, ela, por ser uma entidade filantrópica sem fins lucrativos, ela é uma instituição que ela é cristã. Nós somos evangélico, porque quem realiza esse trabalho terapêutico, de comunidade terapêutica no Brasil, são as a Igreja Católica e são também os segmentos evangélicos. Nós somos evangélicos. O período de recuperação, como eu disse, é de 6 a 9 meses. Nós temos médico, psicólogo, assistente social e terapeutas, onde faz acompanhamento com os indivíduos. É no sistema de internação, sistema residencial, onde o indivíduo ele sai do convívio lá da sociedade, da família, e vem para uma comunidade que é uma chácara, uma instituição, onde fica aqui em Assis mesmo, que atende o público masculino somente. Reinaldo, diz assim pra gente que está assistindo, quais são as drogas mais usadas aqui em Assis e na região? Olha, as drogas mais usadas que nos procura, isso é também nas outras comunidades que existem na cidade de Assis, é o álcool, primeiramente. Depois vem a cannabis, a maconha. Depois da maconha é a cocaína. Depois da cocaína é o crack. Mas a problemática maior mesmo, a porta que leva, que desencadeia a dependência das outras drogas, acaba sendo o álcool. O álcool.
Certo. E qual é o índice de recuperação, já que a Cremos, nós temos aqui uns números que atende, já fez o atendimento a mais ou menos 900 casos. Todas essas, esse índice de recuperação, ele é nessa totalidade ou há reincidências? O número está um pouquinho desatualizado, hoje já passa de 1.000. Né? Já passa de 1.000 nesses 17 anos. Mas a taxa de recuperação, a porcentagem de recuperação é uma coisa universal. Segundo a Unifesp, que é a única universidade federal que desenvolve pesquisa na área de dependência química, seja ela álcool, crack, qualquer outra droga, a taxa de recuperação do crack ela é de aproximadamente 5%. Né? A taxa, no caso do alcoolismo, dizem que chega até 40%. Né? A cocaína, 35%. Né? Porque a droga, qualquer dependência abusiva da droga e qualquer desejo de tratamento depende muito, sabe, da vontade da pessoa. Depende muito do querer dela. Então, mas as comunidades terapêuticas ainda é realmente um braço, né? É um dos trabalhos mais fortes e poderosos de grande retorno, sabe, na sociedade hoje no Brasil, na nossa comunidade. E Reinaldo, diz aqui pra gente, esse tratamento, ele se estende também a toda a família ela acompanha de perto a internação dessa pessoa, desse dependente químico, como que funciona isso? Paula, geralmente quando a família nos procura, ela já está doente tanto quanto o dependente, tanto o que faz o uso. Então a família, nós chamamos eles de codependente, que é o doente também que precisa de ajuda. Para isso é muito importante, e a Cremos tem um contrato com cada família que nos procura, um contrato moral, é que o período do qual o ente querido estiver fazendo o tratamento na comunidade, ela também precisa passar por um acompanhamento psicológico e de grupos de autoajuda, né? Que graças a Deus nós temos hoje vários trabalhos de autoajuda, não só em Assis, mas na nossa região, né? Como tem a Pastoral da Sobriedade, tem os Narcóticos Anônimos, tem o Amor Exigente, todo esse Celebrando a Recuperação, todos esses grupos são grupos importantes que nos ajudam muito na questão das famílias, na questão, sabe, de tratamento para os codependentes. Porque o nosso trabalho diretamente com a família na instituição são os trabalhos dias de visita, né? Que a família vai, ela passa o dia, então ela passa por uma terapia com a psicóloga e tudo, mas a família, quando vai na visita, ela já está bastante inteirada, sabe, do que ela precisa fazer, qual é a postura que ela tem que ter com o doente. Então, o trabalho de autoajuda para a família, o tratamento é muito importante. E como essa comunidade, ela é uma comunidade terapêutica evangélica, como que a fé atua na recuperação? A fé, ela é uma arma fundamental e ela é uma arma poderosa, sabe, na recuperação do dependente químico, de qualquer droga. Isso já é reconhecido hoje cientificamente, de que a fé, ela é uma fé, eles falam religião, né? Nós falamos fé, né? Nós somos cristãos, mas a ciência fala religião, que é muito importante hoje reconhecido de que um trabalho de recuperação, se não envolver a fé, o índice é bem menor, sabe? O índice de aproveitamento e de libertação, de cura. Então a fé para nós, na recuperação, ela resgata a dignidade, ela resgata a disciplina, ela resgata limite, obediência, submissão. Então é uma arma que a gente usa dentro da comunidade, uma ferramenta poderosa. Legal, Reinaldo. E como que você consegue alinhar a entidade e o seu trabalho como vereador aqui em Assis? Então, veja bem, o resultado do meu trabalho, né, o fruto dele, foi ter esse presente de ter o direito de uma cadeira na Câmara de Vereador, né? Ser eleito para essa legislatura. Ainda é muito novo, né? Esse relacionamento com o poder, né, legislativo é muito novo. Apesar de ser um desejo, já era um desejo do meu coração, mas tem sido uma experiência positiva, sabe? Tem aberto porta para a instituição a questão de ser um vereador. Né? As pessoas, as empresas, o poder público, sabe, agora o vereador está mais próximo das outras esferas de poder,
que é onde a gente pode representar melhor, sabe, o nosso segmento, as comunidades terapêuticas, as entidades filantrópicas sem fim lucrativo. Então agora eu enxergo assim de forma muito positiva e tem sido muito gostoso e gratificante isso. E dentro das suas proposituras, o senhor tem feito requerimentos e indicações neste segmento do tratamento terapêutico, na recuperação de drogaditos e alcoólatras? Como que funciona? Paula, na verdade, as comunidades terapêuticas, elas foram, segundo a tipificação do governo federal, nós fomos excluídos da única pasta que tinha recurso que podia nos socorrer, nos ajudar. Comunidade terapêutica, que é a Secretaria de Assistência Social. Né? Pela tipificação do governo federal, nós fomos para a Secretaria da Saúde. Então, na Secretaria da Saúde, quando nós procuramos para estar agregado dentro dessa pasta, não foi fácil não, e não é fácil, porque a Secretaria da Saúde, ela já tem uma demanda muito grande de tantas áreas da saúde, mais a dependência química. Então a gente passa um processo ainda de readaptação, de aproximação com a Secretaria da Saúde. Por isso nós achamos importante, criamos há 4 anos atrás o Conselho Municipal de Políticas sobre Drogas, que é um conselho que é muito participativo, é um conselho que se adequou, se instalou em Assis, e agora, nessa legislatura, agora nesse novo governo, ela está muito mais aparelhada para buscar recurso, e buscando recurso é fazer com que esse trabalho na cidade de Assis, das comunidades terapêuticas, tenha mais apoio e tenha uma capacidade, sabe, desenvolver um trabalho maior ainda para absorver mais pessoas que precisam. Legal, Reinaldo. Estamos nos encaminhando para o final do bloco e no próximo bloco nós conversamos ainda com o vereador Reinaldo Anacleto, Reinaldo da Cremos, e não saia daí, é daqui a pouquinho. Aí galera, você já conhece o novo ensino médio? Essa proposta que está todo mundo comentando por aí. Sabia que ela foi baseada nas experiências de vários países? Países que tratam a educação como prioridade. E que ela vai deixar o aprendizado muito mais estimulante e compatível com a realidade dos jovens de hoje? Pois é, agora além de aprender o conteúdo obrigatório, essencial para a formação de todos, e que será definido pela Base Nacional Comum Curricular, já em discussão, eu vou ter liberdade de escolher entre 4 áreas de conhecimento para me aprofundar. Tudo de acordo com a minha vocação e com o que eu quero para a minha vida. E para quem prefere terminar o ensino já preparado para começar a trabalhar, poderá optar por uma formação técnica profissional, com aulas teóricas e práticas. Acesse o site, participe das discussões. Agora é você quem decide o seu futuro. Ministério da Educação, Governo Federal, Ordem e Progresso. Com a parte final do programa Câmara em Destaque, aqui comigo o vereador Reinaldo Anacleto, Reinaldo da Cremos. Nós vamos continuar fazendo esse bate-papo acerca da dependência química e do trabalho realizado pela Cremos e pelo vereador aqui na cidade. Reinaldo, vamos falar então um pouquinho mais sobre os tipos de tratamento, desde a internação desse dependente químico, e todos os processos pelos quais ele passa até a sua reinserção total na sociedade. Paula, primeiramente é aquilo, precisa ter o querer, né? A decisão dele em buscar ajuda. Chegando, passando por uma triagem, se realmente for discernido o diagnóstico que ele é um dependente químico, e que ele pode estar numa comunidade voluntária, ele é admitido na comunidade voluntária, né? Ele é conscientizado a respeito das responsabilidades dele, a respeito da ressocialização, o período, né? Que ele vai ter todo o programa, tudo isso é esclarecido para ele. E também, Paula, hoje existe uma outra forma de tratamento que é a involuntária, que fala-se clínica de contenção. É onde o indivíduo ele não quer, né, buscar ajuda, mas a família quer. Então, a família ela entra em contato com uma comunidade terapêutica,
é um programa diferenciado, é um programa de muita proteção e é um programa mais medicamentoso, onde tem o resgate, onde vem buscar. Quando é uma clínica pública, o juiz determina essa internação, é uma internação judicial, via promotor e tudo certinho, e ele é conduzido a esse tratamento. Período de 9 meses também, mas é uma clínica mais protegida, mais fechada. Por isso que fala contenção, né? Existe também esse tratamento para menor, né? E existe o tratamento também liberdade assistida, né? Ou que é o tratamento hospital dia, onde a pessoa ela se dirige, né, ao CIAPS ou CAPS, onde lá é feito um acompanhamento psicológico, um acompanhamento psiquiátrico, um acompanhamento medicamentoso, mas ele não fica lá no CIAPS. Ele toma medicação, ele faz acompanhamento na casa dele mesmo. Também é uma forma de tratamento que traz resultados também muito positivos. E como que funciona? Qual é a rotina dos internos da Cremos? Olha, a rotina dos internos da Cremos, a disciplina funciona o seguinte, né? Existe alvorada, 6:30 da manhã, depois existe um período de devocional, que a gente fala, que é uma disciplina espiritual, depois existe terapia de grupo com a psicóloga, em seguida o café da manhã, depois existe uma partilha entre eles, né, com o coordenador de tratamento, em seguida existe as palestras sobre álcool e droga, né, sobre recaída, após o almoço, laborterapia, porque é uma instituição que é uma chácara, um sítio, então tem muitos afazeres. E é eles mesmo que cuidam praticamente do ambiente deles, é eles que cuidam do cuidado, da horta, dos animais, um ambiente bastante agradável, um clima de família mesmo, comunidade terapêutica, porque o nome já fala, né? Comunidade terapêutica é uma casa de alta ajuda, sabe? Então é uma dinâmica assim, à noite tem, por exemplo, as igrejas que vão participar com louvores, que visita, cada noite é uma igreja diferente, é um segmento diferente. Às quinta-feira, o Amor Exigente, que desenvolve também o trabalho lá dos 12 princípios do AE, que é muito importante. Ele não fica tempo algum ocioso. Se ele ir para uma comunidade e ele ficar com a mente dele ociosa, ele não permanece no tratamento. Porque o dependente químico, ele tem uma mente muito ativa, ele é hiperativo, sabe? Ele é ansioso demais com as coisas. Então você tem que ter uma grade, sabe, de programação para ele muito intensa, porque senão ele não permanece e aí há a desistência. Reinaldo, diz aqui para nós, entre todos os atendidos pela CREMO e outras instituições que atuam na recuperação, né, da dependência química em Assis, existem pessoas que depois que saíram desse tratamento voltaram como voluntários? Olha, Paula, a prova disso é eu, a prova disso é o meu coordenador de tratamento, os monitores, todos os funcionários, todos os monitores, os obreiros, terapeutas que trabalham com dependência química, uma grande parte, 90%, saiu dessa triste experiência, dessa realidade de ter sido um dia um dependente químico. Isso mostra a eficácia desses grupos, dessas comunidades terapêuticas na recuperação de pessoas que estão passando por esse momento difícil na vida, que é a dependência química. A Cremos funciona exclusivamente no atendimento de homens. Existe em Assis alguma instituição que atenda também as mulheres dependentes químicas? Atualmente, Paula, não existe, né? Até o ano retrasado, o ano passado, né, comecinho do ano passado, a Cremos tinha um braço, tinha uma ala que era das mulheres. Mas devido à administração passada e tal, acabou se fechando essa ala. Hoje não há atendimento na cidade de Assis para o público feminino. Por isso que as famílias que me procuram e nos procuram, nós acabamos indicando para uma outra comunidade, que é um projeto Gratidão, na cidade de Jaú, onde nós temos uma parceria e um convênio com eles, onde sempre há muitas moças da cidade de Assis, lá em Jaú. E também em São Paulo agora, que recentemente a gente fez um contato e a gente fizemos uma parceria
para enviar algumas moças aqui. Mas o importante é que, com o tempo, espero que nessa administração, a gente consiga, sabe, reativar, reabrir, sabe, uma ala para a mulher, porque a procura, Paulo, é muito grande. Hoje as meninas, elas entram muito cedo no vício, né? Muito cedo, com 16, 17 anos, entra no tabaco, maconha, álcool. Então a procura é muito grande. Então há uma necessidade do nosso município de um trabalho voltado às mulheres. Espero que nós possamos aí, curto espaço de tempo, a gente desenvolver um projeto desse aqui. É meu desejo. E o que precisa, Reinaldo, para fazer esse projeto acontecer? Recursos financeiros, pessoas para trabalhar, um espaço adequado no atendimento de mulheres? O que é preciso? Na verdade, o primeiro passo é um espaço, né? Porque o espaço que nós desenvolvíamos o trabalho da ala feminina da Cremos era um espaço público, né? O fato de encerrar o trabalho, fechar o trabalho, foi devido ao espaço. Porque nós tínhamos a mão de obra, nós tínhamos um grupo multidisciplinar de mulheres, né? Porque comunidade feminina, geralmente todo o corpo técnico e o corpo de trabalho tem que ser mulheres para lidar com ela. Então, o primeiro passo seria realmente um local. O segundo, um apoio do poder público. O terceiro, que a sociedade também abraçasse o projeto, né? E o quarto, que as comunidades cristãs, né? Os evangélicos, católicos, também abraçasse um projeto desse para que a gente pudesse acolher essas moças aí que estão na rua hoje, que já é um número significante. Bom, então fica aí a dica, a união entre as lideranças e o poder público para que esse projeto entre em funcionamento o mais rápido possível. Reinaldo, vamos passar então para a parte do poder público, muito bem citado, né, que oferece apoio a essas instituições. Como que é a relação entre as instituições aqui do poder e o poder público de Assis? Então, veja bem, nós temos o CIAPS, né? Ou outros falam CAPS e tal, que dá uma assistência no caso de psicologia, né, médicos. O trabalho sempre foi um trabalho bastante difícil, porque a demanda é muito grande e a Secretaria da Saúde, o corpo técnico dela lá, é pequeno. Mas na medida do possível, sabe, na medida do possível, até o ano passado, esse ano voltou agora, já está com a falta de um médico lá, mas no ano passado estava sendo mais rápido, em termos de nossa comunidade terapêutica, o atendimento no CAPS. Estava sendo mais rápido, uma consulta, um diagnóstico. Por quê? Antes de uma pessoa, sabe, ela ser admitida numa comunidade terapêutica, ela tem que ter o ato médico, ela tem que ter a constatação médica da doença. Então, é necessário uma avaliação psiquiátrica. E, às vezes, essa avaliação, Paula, ela demora muito. Aí o indivíduo acaba até desistindo. Então fica aqui até um alerta ao secretário da Saúde e até mesmo ao prefeito de que nessa área, sabe, do segmento aí do CAPS na cidade de Assis, que seja mais rápido, mais ágil o atendimento. Que a família, ao chegar lá, possa ter um atendimento, porque aquela pessoa que procura os médicos, psicólogos lá, ela já está numa fila para entrar para um tratamento numa comunidade terapêutica. Entendeu? Que o ano passado funcionou um pouco melhor, mas esperamos que agora, com a nova gestão, realmente a fila ande. Bom, pegando o gancho, então, dos CAPS, existe um programa especial pelo governo federal do CAPS Álcool e Drogas. Há possibilidade de trazer esse programa aqui para si, Reinaldo? Olha, a possibilidade existe. O CAPS AD é um projeto do governo federal, né, que vem recurso do governo federal para o município, que é um atendimento específico no segmento de álcool e droga. Cidades menores do que Assis, como cidades de Martinópolis, por exemplo, existe um CAPS AD. Assis se inscreveu na gestão passada, mas não foi contemplado. Mas eu creio que será uma briga nossa agora, nós vereadores, né, e executivo, de nós conseguir implantar um programa do CAPS AD, porque seria muito importante para nós, sabe, ter esse trabalho funcionando na cidade de Assis, porque o trabalho hoje lá do CAPS é um trabalho englobado,
né, saúde mental, álcool, droga e tudo mais. Então seria importante no nosso município, a Secretaria da Saúde, um CAPS AD, que a gente vai continuar insistindo no governo federal e com o município, a implantação e a criação do CAPS AD na cidade de Assis. Reinaldo, vamos passar agora um pouquinho para o trabalho dentro do Legislativo. O senhor faz parte da Comissão de Orçamento aqui da Câmara Municipal, uma comissão permanente em que os projetos que tratam sobre essa temática de orçamento, finanças, contabilidade, elas primeiramente são passadas a essa comissão faz a análise e dá o seu parecer para poder, então, esse projeto ser votado por todos os vereadores. Como que está sendo esse trabalho dentro da comissão, o senhor que é vice-presidente dela? Olha, Paula, primeiramente eu quero agradecer pelo privilégio de ter meus dois parceiros, que é o Eduardo Camargo e o Carlos Binato. Né? O Carlos Binato é o presidente da comissão, o Camargo é o secretário e eu sou o vice-presidente. Olha, tem sido uma comissão muito ativa, tem sido uma comissão que discute muito, trabalha muito. Né? Nós se reunimos uma vez por semana, mas devido à demanda de projetos ter sido uma demanda muito alta, eu não sei te precisar aqui quantas extraordinárias nós já tivemos. Né? Quando nós não entendemos aquilo que vem do Executivo, alguns projetos, quando nós não entendemos e temos dúvida da matéria, nós convocamos o secretário, convocamos o prefeito, vice-prefeito, eles têm se dirigido a essa Casa de Leis e a gente tem feito amplo debate para nós discutir. Quando nós vamos para a sessão, praticamente as coisas estão muito claras, não tem muito o que se debater, não tem muito o que se discutir na sessão. Às vezes o público em casa, ele pode achar até meio estranho, né? Que não tem tanta discussão nas sessões como se via há tempos atrás. Por quê? Porque as comissões é uma cobrança do Tribunal de Contas, é uma cobrança, sabe, dos órgãos fiscalizador, que ela tem que ser efetiva e ela tem que ser produtiva. E se não for produtiva, a pauta da casa não anda. Então, os meus parceiros aí, a nossa comissão, graças a Deus, ela tem funcionado muito bem e muito positivo. E também parabenizar aqui o Poder Executivo por se disponibilizar, sabe, de se dirigir aqui para trazer informação, para explicar, para debater de uma forma, sabe, muito positiva. Isso todo mundo ganha, né? Principalmente a população de Assis sai ganhando quando o Poder Legislativo, ele é operante e ele é eficaz. Essa semana, recentemente, houve uma reunião entre a Comissão de Orçamento e a Comissão de Orçamento do Conselho Municipal da Saúde, para estreitamento de informações e relações, onde o Conselho da Saúde apresentou a prestação de contas da pasta da municipal, que fala sobre a saúde, né? Como é que foi essa reunião? Olha, foi uma reunião bastante positiva, foi uma reunião bastante proveitosa, onde eu fiquei assim abismado com o trabalho do conselho, né? Na verdade, o Conselho de Saúde esteve aqui com uma comissão de mulheres e o relatório que elas fizeram, sabe, de toda a ação da Secretaria de Saúde, sabe, foi de fácil entendimento e seria muito importante que as outras secretarias, né, que os outros conselhos também seguissem, sabe, essa linha também, de reunir com os vereadores ou com comissões e trazer realmente o relatório trimestral, semestral, anual, para a gente ter um entendimento, sabe, do recurso, de áreas, quanto investiu, quanto deixou de investir, aonde falta, aonde não falta. Então, elas deram uma aula para nós também aqui a respeito de Santa Casa, a respeito do Hospital Regional. Então, para nós foi um privilégio, tá, estar com uma parte, né, do Conselho da Saúde debatendo com nós essa semana aqui na casa. Reinaldo, vamos finalizar então a nossa conversa. Dentro das sessões ordinárias da Câmara, o senhor teve uma resposta positiva em relação à revitalização da Praça da Bíblia. Para quem não sabe, é aquela praça que fica em frente à escola IP.
Como que foi esse processo? Então, veja bem, o município, todo o nosso município, ele está tremendamente assolado, as praças foram abandonadas, sujas, né? Quebradas, imunda. E andando pela cidade, eu vi que a Praça da Bíblia é uma praça importante, né? Para todos os cristãos, católicos, evangélicos, enfim, para a comunidade. É uma praça, né? É muito bonita, na frente de um colégio, né? E eu fiz um requerimento ao prefeito, pedindo que fosse revitalizada aquela praça. E o Conselho de Pastores de Assis também fez o mesmo pedido, que o prefeito desse uma atenção especial, que recuperasse aquela praça, não só como praça, mas como local de evento, um local onde possa ter um espaço lá, que se dê para fazer um culto, fazer louvores e tal. E o Executivo respondeu de forma positiva, inclusive amanhã, quinta-feira, o prefeito vai se reunir com os pastores, lá na Praça da Bíblia, para esboçar, mostrar o projeto do qual ele pretende desenvolver, de revitalizar aquele lugar, para que fique mais bonita a nossa cidade e a Praça da Bíblia ocupe o espaço dela e a importância que ela tem. Eu agradeço a sua participação conosco aqui no Câmara em Destaque, vereador, e deixo aqui as suas considerações finais. Primeiro, eu quero agradecer pela audiência de vocês que nos assistem, e dizer que o vereador Reinaldo da Cremos, ele não é o vereador da Cremos. O nome está ligado aí, Reinaldo Anacleto, vereador da Cremos, Reinaldo da Cremos, mas eu quero ser e pretendo e serei vereador de todo o município de Assis. Para todas as entidades, todo o segmento, quero estar aqui nessa Casa de Lei representando, né, as entidades filantrópicas, todos os trabalhos e projetos sociais nessa cidade de Assis, e representando bem também o meu partido e representando também aqui o meu prefeito. Muito obrigado, que Deus abençoe. E o programa Câmara em Destaque de hoje fica por aqui. Acompanhe-nos também pela Rádio Fema, todos os sábados ao meio-dia, e se você quiser fazer alguma sugestão, uma pergunta aos vereadores daqui de Assis, escreva-nos pelo endereço que está aqui na tela. Até o próximo programa.